Rapaziada, já tava de saída, rapaziada. E pra descarregar a carabina, galera, treinei um rolinho aqui que eu vou te contar a distância. Bueno, apoio na tocaia. Vou ter aqui 1 metro, né? Medido do dedão do pé pro umbigo, galera. 1 metro certinho, 5 pau. 5 pau e um pouquinho. Eu vou estar medindo lá pra vocês, galera. Vamos lá, pegar lá, logo. Na mira aberta, galera. Descarreguei a carabina só pra ir embora com a descarregada. Já tinha desmontado o suporte e tudo, só pra descarregar mesmo. Vai ter o disparo aqui, ó. Olha a distância, bicho. Galera, eu pensei, tô admirando, ela tava deitadinha. Ué. Tá. Medindo aqui, galera. Só foi, pegou onde eu mirei, ó, de papo pra cima. Tá medindo aqui, cara, com vocês. Vou botar aqui no bolso pra não me atrapalhar. Deixa eu ver. Vamos lá. Melão aqui de sangue. Vamos lá, pera. Pera, vou indo, volta aí, que eu tô pegando um pouquinho. Deixa eu ir até aqui esse lado. Vamos lá. Um, galera. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. E aqui dá 1 metro lá, 23. 23 metros, galera. 23 metros, galera. O que é isso? Vamos apoiar a carabina bem aqui, ó. Apoiar a carabina bem aqui, galera. Olha a distância, galera. Olha a distância, galera. No 4, no zoom de 4. Tô abismado, galera. 23 metros. 23 metros. Rapaz, galera.